É do outro lado. É assim, ó. Do outro lado. De cá, ó. Vou encaixar. Vem. Encaixa aqui. Carroça? É sua carroça? Cadê o Biel? Cadê? Cadê o Bielzinho? Ué, sumiu. Sumiu. Ai, gente. Cadê? Cadê o meu filhinho? Quanto tempo eu não vejo ele aqui. Cadê o Bielzinho, gente? Quanto tempo eu não vejo ele. Cadê o Bielzinho, meu filhinho? Quanto tempo eu não vejo ele? Cadê ele? Ai, gente. Gente, cadê o Biel? É. Acho que ele sumiu. Sumiu, não. Cadê? Cadê? Biel. Ai, gente. Agora é sua vez. Fala assim. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? De novo. Fala. Cadê mamãe? Ai, Ju! Fofo! Você ficou muito bonito. Você vai almoçar onde? Vovózinha. Na vovózinha? Vamos arrumar esse quarto? Primeiro? Pra gente ir? Vai caminhando.
aqui, eu tô até descabelada. Fazendo carbonara. Na mamilha. Por aí não tem como se sair, não. Ficou preso. Aqui. Aê, muito bem. Agora eu coloco o carrinho lá, ó. Você vai em pé. Aqui, ó. Pensa num rapaz bom de serviço. Né, Biel? Que tanto de espuma. A dona aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte. E a derru já passou a chuva. O sol já vai o sol já vai surgindo. Cadê o Biel? Cabana, né? Cabaninha. Cabaninha aqui na casa da vovó. Toque, toque. Cadê? Casa. Quem é? É o Biel? Posso entrar? Toque, toque. Quem é? Biel!
casinha. Que legal. A mamãe. Cadê a mamãe ver? A mamãe. Só o Biel. Você está deitado aí? Essa cabaninha também tem luzinha. Tá comendo com suplá? Que é. Espeta o ovinho. A boca. Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog da semana. Estou com meu cabelo assim porque eu ia prender e decidi gravar aqui pra vocês. Seguinte, vou prendendo, arrumando aqui o cabelo, conversando com vocês. Eu nem sei se eu posso chamar esses vlogs de vlogs da semana, porque eu não tô gravando a semana inteira, assim. Geralmente eu tô começando na quinta e vou até a terça, então dá uns 5 a 6 dias. Mas eu vou falar vlog da semana, porque é quase uma semana, né? Eu tô me identificando com esse estilo de vlog em que eu vou gravando ceninhas aleatórias e vou juntando tudo. Claro que em alguns momentos eu compartilho algumas coisas específicas e também vão ter vlogs de um dia só, mas realmente eu tô com curtindo fazer desse jeito. Eu tô vendo que vocês estão gostando também. Esses últimos dias aí, de quinta-feira, acho que foi quinta-feira, né, que eu comecei a gravar. De quinta-feira pra cá, não teve nada, assim, de diferente. Tiveram uns momentos aí com os meninos, Bielzinho, Antônio. Sempre tem muito deles aqui, né? Eu aproveito os vlogs pra ser uma forma de registrar também os momentos com eles. Eu fico pensando que daqui um tempo eu vou assistir de novo, vou ficar relembrando e tal. Tanto que tem alguns vlogs de quando o Bielzinho era menor, que eu, às vezes, eu paro pra ver e fico toda nostálgica. Mas enfim, esse final de semana foi bem família. Ah, gente, foi aniversário do avô do Gabriel, meu esposo, bisavô do Bielzinho. Ele tava fazendo 83 anos e foi muito legal, assim. O tema da festa foi Boteco do Zé Bilico. Eu tentei filmar um pouco pra vocês, tinha até sanfona, música ao vivo, foi muito legal. O Bielzinho ficou todo animado, foi dormir tarde, mas foi muito legal. Acho que o que mais teve, assim, de diferente nesses últimos dias aí foi isso. Ah, gente.
Gente, eu comentei com vocês, né, desde quando a gente mudou, que a gente ia decorando a nossa casa pouco a pouco. Ai, chegaram umas decorações maravilhosas. Aqui, ó, tem aqui, lá na outra mesinha, do lado do Gabriel. Tem umas decorações lá no aparador, bem assim, perto da porta de entrada. Essas decorações são da loja Apetrechos. Eu não sei se pronuncia assim, mas eu acho que é. E eu amei demais, demais, demais. Eu produzi os conteúdos lá pro Instagram, mas eu quis colocar algumas ceninhas aqui pra vocês também. Ficou lindo, lindo, lindo demais, sério. Eu tô apaixonada. E pouco a pouco a gente vai decorando a casa, né? Preenchendo os espaços. E essa parceria foi incrível. No outro vlog eu mostrei os quadros aqui pra vocês, né? E uma coisa que eu queria fazer agora, aproveitar que Biel tá na soneca e o Antônio tá aqui bonzinho, organizar algumas coisas aqui no quarto. Eu já comentei também em outros vlogs que pouco a pouco eu tô organizando algumas coisas da casa, né? Organizando gaveta, armário. Porque desde que a gente mudou, eu não tinha conseguido dar uma boa organizada nas coisas, sabe? Porque na época da mudança eu tava bem grávida, né? Bem barriguda. E eu fui organizando as coisas como dava mesmo. E mesmo que eu não tivesse grávida e, sei lá, que eu tivesse tido tempo pra arrumar tudo, assim, perfeitinho, casa é assim, né? Tem que estar sempre organizando e reorganizando, porque vai bagunçar, as necessidades vão mudar. Então, vai ter que ficar organizando as coisas de novo, é sempre assim. Eu tô fazendo isso no momento. Tirando bastante coisa, sabe? Ó, fiz aqui o puff. E tem várias coisas aqui no quarto precisando organizar. Uns dias atrás eu organizei o closet, fiz um limpa, tirei bastante coisa, mas tem uma parte dele que eu ainda não consegui organizar, que é a parte dos acessórios, tipo brinco, colar e tal. Então eu vou tentar organizar isso agora e vou deixar aí gravando pra vocês. Bora! Gente, eu ia acender a luzinha, mas parece que a pilha dela tá morrendo, não tá funcionando não. Mas enfim, aqui é onde eu guardo os acessórios e olha a bagunça. Tá bem caótico isso aqui. O que que eu vou fazer? Eu acho, eu tava pensando que eu ia tirar tudo e depois colocar de novo. Mas não tem onde colocar. Então eu vou só organizando aqui mesmo. Vamos ver o que que vai dar. Vocês sempre perguntam onde que eu comprei isso aqui e esses negocinhos aqui de pendurar os colares. Esse aqui eu comprei no Mercado Livre, mas tem muito tempo. Deve ter, sei lá, mais de 3 anos. É, não, deve ter quase 3 anos que eu acho que eu comprei um pouco antes de casar. Mas enfim, eu não tenho link mais, sabe? Eu tentei procurar e não achei, mas eu vou tentar colocar algum link parecido. É de MDF, bem resistente, só tá um pouco sujo. Vou ver se eu consigo limpar também. E isso daqui eu comprei também no Mercado Livre. Eu não sei se eu vou ter o mesmo link, mas eu vou deixar algum parecido. Ele já vem com a fita atrás, no verso, assim, uma fita 3M, que é só você fixar. E ajuda bastante. Eu tinha só um, aí depois eu comprei outro, porque eu tenho muito colar. Eu vou até ver se eu dou um limpa também, tiro alguns que são parecidos ou que eu não uso tanto. E é isso, vamos lá. Antes... Esse é o antes, vamos ver o depois, né? Troquei a luzinha, gente. É porque tem outras aqui no closet. Essa daqui a pilha tá fraca. Mas aí eu coloquei outra aqui e deu certo. Fica melhor de vocês verem. Vamos lá, então. Vou começar organizando esses colares de cá. Eu tenho esses colares grandes aqui. Eu não tenho muito costume de usar, sabe? Mas eu acho eles muito bonitos. Eu acho muito bonito nos outros, sabe? Quando eu vejo outras mulheres com esses colares, eu acho bonito. Só que não sei se faz muito meu estilo. Eu gosto dessas cores. Eu tinha esse aqui, ó, também. Mas eu acho que essa cor já não faz muito meu estilo. Então, eu vou tirar pelo menos esse. E vou deixar esses aqui pra eu tentar usar. Vou insistir. Vou deixar eles ali. Quem sabe um dia eu consigo. Se eu ver que eu realmente não vou usar, vou tirar eles também. Eu acho que fica muito bonito, sabe? Muito elegante. Dependendo da roupa. Tipo, se colocar uma roupa mais básica, fazer um penteado, um cabelo preso, fica bem bonito. Esses aqui são da Gemily. Vou deixar eles penduradinhos aqui. É, Antônio. O Antônio tá aqui do meu lado, gente. Gente, esse aqui... Nossa, esse aqui agora eu nem lembro de onde que foi. Eu vou colocar ele. Olha esse, que bonitinho. Eu acho que eu ganhei quando eu tava grávida do Biel. Muito fofo. Esse aqui é pulseira. Vou deixar aqui do lado. Esse eu acho perfeito. É da Joana Joias. Esse também, maravilhoso, da Joana Joias. Esse aqui eu amo, mas eu não lembro de onde que ele é. Ah, eu acho que era de uma lojinha, de uma loja, de uma marca que tava vendendo no West Wing uma vez. Mas agora eu não vou lembrar a marca. Ele já deu uma escurecida.
Por isso que eu não tô usando tanto. Eu vou deixar aqui, porque eu gosto desses pequenos assim, sabe? Pra fazer composição com outros mais compridos. E esse é um dos poucos que eu tenho. Esse aqui eu sou apaixonada por ele. Eu uso muito. Esse daqui é da Mariana, minha cunhada, que vende semijoias maravilhosas. Esse é muito bonito. Muito, muito bonito. Olha só. É a coroa de Cristo. Muito bonito. Esse aqui é da Joana Joias. Vou deixar aqui. Esse também é da Joana. Um dos primeiros que eu usei, um dos primeiros que eu recebi. Eu usei demais, demais, demais. Uso também, uso ainda muito. Vou deixar ele aqui. Esse eu também ganhei, acho que quando eu tava grávida do Biel. Ó, é um rapazinho. Ah, fica legal fazer uma composição desses dois, olhem só. Boa ideia, tá vendo? Que agora eu tenho dois meninos, né? Dá pra juntar esses dois, porque um é mais comprido e o outro é mais curtinho. Fica lindo com a blusa básica, tipo uma blusa branquinha, bem lisinha. Uma blusa preta, fica muito bonito. Vou até deixar os dois juntos aqui, ó. Deixar eles aqui assim. E aí eu não lembro também esse comprido aqui de onde que é. Essa corrente aqui, eu também não lembro ao certo. Eu acho que era da minha irmã, ela me deu. Porque eu gosto muito de usar corrente assim. Essa daqui não é tão grossa, sabe? Mas ao mesmo tempo não é tão delicadinha igual esses. Então, pra montar um look mais diferente, eu gosto. Esse aqui, maravilhoso de pérolas. Também é da Joana Joias. Olhem só que lindo. Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou me agilizar aqui. Vou arrumar as coisas mais rápido, sem ficar papeando muito. Depois, quando já tiver mais ou menos organizado, eu volto, tá? Pra mostrar mais. Então, vou deixar a câmera passar mais rápido aí. Agora sim, né, gente? Outra coisa, colares organizadíssimos. Dei uma limpada aqui, usei lenço demaquilante, deu certo. Mais colares, os relógios, é que eu coloquei as pulseiras. Só que aqui, gente, aqui acaba se tornando espaço onde eu coloco, tipo, as coisas que eu vou usando e não guardo no lugar certinho, sabe? Mas eu vou tentar começar a guardar no lugar certo. Aqui, ó, os brincos, anéis... Mais brincos. E aqui são aleatoriedades. Tem um relógio que precisa ir pro conserto, eu nunca levo. Isso aqui é tudo botão que vem... Sabe botão extra? Vem vestido, camisa, essas coisas. Eu vou guardando aqui. E ficou assim.
Um dia intenso, chegando ao fim. Não é sempre que eu faço essa rotina noturna toda caprichada, né? Mas às vezes eu gosto, sabe? Pra dar uma relaxada. E hoje foi um desses dias. Gabriel tá ali, ele ainda nem tomou banho, tá organizando umas coisas na sala. Mas eu já tô aqui pronta, vou dormir. E antes de ir dormir, de encerrar esse vlog, porque assim, eu ia continuar gravando esse vlog amanhã também. Só que amanhã vai ser um dia de gravação por aqui, de sentar e gravar vários vídeos sentada, assim, vídeos aqui pro YouTube, pro Instagram. Eu acho que é melhor eu focar nessas gravações e, quem sabe, até gravar um vlog desses bastidores. Tô pensando. Decidi encerrar esse vlog aqui já hoje. Mas antes de encerrar, eu queria compartilhar com vocês um trechinho de uma leitura que eu fiz hoje. Eu uso o Falar com Deus pra fazer as minhas orações diárias, assim. É que tem uma reflexão pra cada dia do ano. Essa de hoje me marcou muito, assim. Eu fiquei pensando, refletindo sobre ela. E eu queria compartilhar com vocês aqui pra encerrar esse vlog. Porventura, o fermento é naturalmente melhor que a massa, mas é o meio necessário para que a massa se elabore, convertendo-se em alimento comestível e são. Ainda que a traços largos, pensai na eficácia do fermento, que serve para fazer o pão, alimento básico, simples, ao alcance de todos. Em muitos lugares, a preparação da fornada é uma verdadeira cerimônia, de que resulta um produto esplêndido, saboroso, que se come com os olhos. Talvez já o tenhais presenciado. Escolhem farinha boa, se possível, da melhor. Trabalham a massa na maceira para misturá-la bem com o fermento, em longo e paciente labor. Depois, um tempo de repouso, imprescindível para que a levedura complete a sua missão, inchando a massa. Entretanto, arde o lume no forno, animado pela lenha que se consome. E daquela massa, metida no calor do fogo, sai o pão fresco, esponjoso, de grande qualidade. Resultado impossível de alcançar se não fosse pela levedura.
levedura em pequena quantidade que se diluiu, que desapareceu no meio dos outros elementos. Um trabalho eficiente, mas que não se vê. Sem essa pequena quantidade de fermento, a massa não passaria de algo inútil, não comestível, imprestável. Nós, na vida diária, podemos ser causa de luz ou de escuridão, de alegria ou de tristeza, fonte de paz ou de inquietação, peso morto que refreia o caminhar dos outros ou fermento que transforma a massa. A nossa passagem pela Terra não deixa de ter consequências. Ou aproximamos os outros de Cristo ou acabamos por separá-los dele. Então, esse vlog vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.